Tu primeiro, panda. Assim, sem mais nem menos? Sem abdominais? Sem ter de correr os 100 metros? Prometi treinar-te e tiveste o teu treino. Podes escolher comer. Bom proveito. Ei! Eu disse que podes escolher comer. Como um bolinho. Ei! Podes escolher comer. Ai, posso? Consegues! Não tenho fome. Mestre.